Olá, galera bacana de Pontes de Lacerda e toda a região. Já estou chegando por aqui, pronto para começar mais um programa Invasão aqui pela sua TV Santa Catarina, canal 12. Compromisso com o povo. Vamos começando mais um final de semana de muita descontração, de muita alegria. Olha, onde quer que você esteja, tá aí ligadinho na sua TV Santa Catarina. Senta, fica tranquilo que eu quero trazer muita diversão em mais um final de semana de muita alegria aqui pelo seu programa Invasão. Olha só, fique sentado e preste atenção que tem muita coisa boa para hoje. Vai fazer uma tatuagem de quê? Qual desenho hoje? Eu escolhi uns pássaros. Quatro pássaros. Quatro pássaros. Está preparado? Oh. A lei número 11.327, de 24 de julho de 2006, assinada pelo então presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, instituiu o dia 7 de novembro, dia do radialista, data de nascimento do compositor, músico e radialista Ari Barroso. Nesses traços vou tentando descrever. Que mil palavras é tão pouco pra dizer. O sentimento muda tudo, muda o mundo. Isso é um amor. Bora! Viu aí, pessoal? Tem muita coisa bacana pra você curtir comigo em mais um programa Invasão que está começando agora aqui no seu canal 12. Fique à vontade que você vai se divertir bastante, tá bom? Olha só, gente, como você sabe, Pontes Lacerda tem diversos talentos, né? E olha só, nós descobrimos um talento super especial, uma grande jovem que vem representando muito bem o município de Pontes Lacerda em diversas competições musicais aqui no estado de Mato Grosso e também em outros estados. Você vai saber quem é ela no bate-papo super especial que o Jonathan Kennedy vai apresentar agora pra você. Senhoras e senhores do programa Invasão, nós invadimos aqui a casa de uma pessoa que mora na rua 14 de Fevereiro, no centro. Ela que tem 16 anos, estuda o segundo ano do ensino médio, é Pontes Lacerdense, e alguma semana ela ganhou um concurso lá em Mato Grosso do Sul. Sei que você sabe de quem a gente está falando. Ela, que canta muito, ela que é consagrada, é ungida pela bênção e tem uma voz maravilhosa. Adria Moreira. Aí, vem chegando ela. Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo bem. Você tá nervosa não, né? Não. Pode ficar à vontade. A gente pode sentar aqui? Sim, claro. Tá bom, então, vamos sentar aqui. Bom, hoje a gente vai conversar aqui com a Adria, porque ela tem uma história muito interessante. Ela canta muito e tá ganhando muitos troféus por aí. Quase não sai. Adria, o povo que ele conhece como Adria mesmo, ou como cantora, alguma coisa assim? Como Adria mesmo. Sério? E como cantora, também ele conhece? Sim. Canta muito? Desde quantos anos? Desde 18 anos. Então você tem 16? Tem 8 anos que você canta. Isso. Já ganhou muitos prêmios? Já, graças a Deus. Já foi pra onde, assim? Qual foi os lugares que você mais foi distante aqui de Pontes Lacerda? Distante mesmo foi só agora em Nova Andradina, Mato Grosso do Sul. Você foi lá disputar um concurso, foi regional, foi estadual ou foi nacional? Como foi? Foi nacional. Sério? Sim. A gente vai falar desse concurso daqui a pouco, porque antes eu tô aqui recheados de troféus aqui. Eu quero que você vire um pouco aqui para me falar. Conte um pouco da história de cada troféu aqui. Qual foi o primeiro troféu que você ganhou? Esse ano foi esse daqui de primeiro lugar em Campos de Julho, na categoria juvenil. Uhum. E após esse foi em Quatro Marcos, em primeiro lugar também. Pela primeira vez na categoria adulto, estadual. E depois foi esse troféu aqui, que foi em Barra do Bugres, eu fiquei em quarto lugar. E em Comodoro, em primeiro lugar de novo, na categoria juvenil. E agora esse em segundo lugar, na categoria adulto popular, em Nova Andradina. Mas você me falou aí que você já ganhou 2 na categoria adulto, né? Por que ele coloca na categoria adulto? Porque não tem infantil, porque você canta demais para os meninos, os jovens da categoria infantil? É porque tem a faixa etária de idade, né? Aí, então, eu me inscrevi no adulto. Mas você, se quisesse, não poderia, então, se inscrever no juvenil, então? Não. Só no adulto mesmo? Só no adulto. Aí, quando você vai lá concorrer, são adultos mesmo ou são pessoas, assim, da sua faixa etária? Adultos, inclusive. Nossa, adultos, gente profissional já participando no meio. Que gravou CD e tudo e quer também... Sim. Sério, Adria?
E você vai lá, como é que você chega assim? Porque eu fico pensando assim, né? Por exemplo, o menino do esporte. O menino do esporte vai chegar numa competição. Eu já entrevistei o menino lá do esporte. Aí ele chega numa competição, ninguém olha pra ele direito, ninguém fala, ninguém tá nem aí, se acham porque já ganharam ou duas. Aí como você chega, como é que você é tratada pelos seus concorrentes? Bom, assim, nos festivais, somos todos amigos, né? Então, eles tratam normalmente, com carinho, com atenção, respeito, e é sempre assim. Sério? Sim. Não tem aquela invejinha, não? Não. Deles com você, eu sei que você não tem invejinha. Não, lá todo mundo torce para pro outro, tudo unido. O que é que você faz no seu dia a dia aqui? Só estudo mesmo. Sério, só estuda? Sim. Faz mais nada? Não. E aula de canto, e treinamento, como é que você faz? Porque você precisa trabalhar muito a sua voz. Ah, eu... Só treino em casa mesmo. É? Quantas horas assim? Tem segredo pra cantar bem? Olha, não. Tem só que ensaiar, se dedicar ao máximo, que não tem segredo. E por que você decidiu ser cantora? Por que você não decidiu assim, ah, vou ser médica, vou ser professora, quero ser cantora? É porque vem de família, né? Meu pai canta, minha mãe também já foi cantora, e minha irmã também canta, né? Então vai do incentivo. Mas eu curto de tudo um pouco. Você sabe cantar qualquer música, de qualquer cantor? É, mais ou menos. Mas você sabe que aqui no Mato Grosso o povo tem mais aquele sertanejão. Você canta sertanejo também? Canto, canto. Qual é a sua música preferida sertaneja, assim, pra animar que você canta? Sertanejo, música preferida, sim. Olha, eu curto mais, assim, as músicas do Luan Santana. Não poderia ser diferente, né? Aquela Te Esperando, vai dizer, eu gosto muito da Te Esperando. Sim. Gosta dele, né? Você que já cantou na igreja? Já cantei sim. Tudo começa ali na igreja, né? Sim. Eu acho que a igreja é o termômetro pra saber se você vai ser uma boa cantora ou não. Com certeza. Eu também já cantei em igreja, por isso que eu tô aqui hoje. Ah, que bom. Isso, como garo da igreja. Agora vamos lá, vamos botar pros seus troféus aqui. Você lembra que música você cantou pra ganhar cada troféu desse daí? É, como diz o ditado, né? O lado que tá ganhando não se troca, né? Então, eu cantei a mesma música neles. Sério? Em todos. Foi a Miraíra. Nunca ouvi falar. Nunca ouviu falar? Nunca ouvi falar. Quem é que canta? É Sandro e Célio. Também nunca ouvi falar. Tem como você refrescar minha memória pra que eu possa ouvir falar e depois falar isso? Ó, ouvi Miraíra. Sim. É isso? Como é ela? Mira no olhar, um riacho, cacho de nuvem no azul do céu, a olá, Miraíra. Você está com 16 anos, próximo ano você vai acabar o ensino médio e vai fazer o Enem. Sim. Vai concorrer bolsa ou vestibular para quê? Para psicologia. Adriana, eu não entendi agora, peraí. Você vai ser uma psicóloga, eu vou falar e você vai me escutar. Psicóloga é assim. Mas você é cantora. E aí? Uai, você vai chegar lá meio mago, você vai cantar lá pra ele. Vai. Então, né? É que nem tem a segunda opção, né? Se não der certo uma, tem a outra. Muito inteligente, mas você tem tudo pra dar certo. O que é que você acha que falta no cantor hoje? Por exemplo, o Luan Santana deu certo, Gustavo Lima deu certo, Michel Teló também, aí tem a Paula Fernandes que apareceu aí. O que é que você acha que o cantor tem hoje pra dar certo na vida de cantor e estourar aí, fazer muito sucesso e, felizmente ou infelizmente, ganhar muito dinheiro? Bom, assim... assim, no meu caso... Precisa muito do apoio, né? De ter, assim, incentivo, mais incentivos. E estudar, né? Na verdade, a música, né? É isso. Sua família toda lhe apoia. Mas o que eu vou perguntar agora é o seguinte. A sua família lhe apoia. Você tem hoje alguém que patrocina ou você tem aquele famoso patrocínio? Tenho. Graças a Deus eu tenho um patrocínio. Deixa eu até dar uma olhadinha isso, a aqui. A cola. Pra... Pode pegar a cola ali, que eu, por isso que eu vi lá e quero que você fale. Bom, inclusive eu quero até agradecer a Refilar, a Montilha, o Marcão Autopeças, Moto Estrela, Que Bom Pizzaria e Choperia. Isso. Campo Mix e Drogaria Econômica. Todo mundo aí apoia você porque acredita, porque você tem um talento sensacional. E aqui de Pontos da Serra, o que eu percebo em Pontos da Serra é o seguinte, que aqui tem muita gente boa pra caramba. Verdade, tem e mesmo. E você é uma delas, tem uns meninos dos esportes, tem gente cantando aí. E a partir de agora, qual é a sua pretensão agora? Vai participar de quais campeonatos? Por enquanto,
Eu fico só com esses mesmo. É? Sim. Mas tem outros campeonatos que vêm por aí nesse fim de ano ou só o próximo ano que você tá tendo em vista? Só o próximo ano. Vamos bolar alguma coisa aí, uma festa na TV. Essa TV, a TV vai fazer uma festa na TV. Eu vou lhe convidar pra você cantar. Você vai lá cantar? Vou. Ah, ela canta muito? Vou. Então prepara um repertório aí, porque você vai... Nossa Senhora! Vai ter... Você gosta de música romântica, né? Qual música romântica é que você gosta mais? Qual música romântica eu gosto mais? É assim, mas tem que ser aquela. Aquela que você canta assim, pros seus pais, eles se abraçam e lembram os bons tempos. Eu vou estar te esperando, nem que já esteja felinha, gaga. Com 90 viúva sozinha, não vou me importar. Vou ligar, te chamar pra sair, namorar no sofá. Nem que seja além dessa vida, eu vou estar te esperando. Dona Edna, muito obrigado, tá, pelo carinho da senhora de nos atender aqui. Quando eu ouvi que falou pra esse Jonathan, a Ana ganhou um concurso aí, foi segundo lugar. Eu falei, não, tem que ir lá porque tem que mostrar. Porque quando mais incentiva, mais aparece. Tem aquele dado, né? Quem não é visto, não é lembrado. Então, eu desejo tudo de bom pra você. E o que é que você tem a dizer pra esse povo todo que gosta do seu trabalho e curte você? É, aproveitando aqui, eu quero agradecer a vocês por estar mostrando o meu trabalho. Gostaria de agradecer também a todos que acreditam em mim, confiam. E sempre quando eu estou participando do festival, as pessoas torcem, oram. E eu agradeço de coração. Pessoal, é o seguinte, quem quiser patrocinar, pode pedir também, patrocina? Sim. Patrocina aqui a Adria, que ela canta demais da conta. Pra ela ir tudo quanto é show aí, tem que começar a se apresentar nessas cidades todas aqui, Adria. Você tem que começar aí, porque tem tudo pra dar certo. Já gravou CD? Não, ainda não. Então faz o seguinte, começa a gravar umas músicas e joga na internet. A gente compartilha, eu compartilho, ele curte e o povo comenta. Sim, vai fazer. Tá bom? Ô, Adria, tudo de bom pra você. Obrigada. Dona Edna, tudo de bom pra senhora, muito obrigado. E a você de casa, você conhecer um pouco aí da Adria, que canta demais da conta. E tenho certeza que vocês vão ouvir falar bastante dela ainda, que ela é uma menina sensacional. Tá aqui os troféus dela. Ela não sai, é primeiro, segundo, primeiro, segundo, primeiro, segundo. Não cansa não, né? Não, pode cansar não. Tá bom então. Aí foi invasão aqui, diretamente da rua 14 de fevereiro, no centro da casa da Adria, para a TV Santa Catarina. Jean, fiquei até sem fôlego aqui, que ela canta demais, velho. Cante alguma coisa aí, você, se souber. Tchau.
Olha, quero aproveitar e parabenizar essa jovem pelo trabalho que vem realizando, representando, lógico, o Pontes de Lacerda e também uma das amantes da música. Parabéns mesmo por esse trabalho maravilhoso. Olha, gente, a nossa equipe esteve invadindo um estúdio de tatuagens para poder mostrar para você de perto como que funciona todo esse trabalho super bacana. E a moça que participou dessa reportagem é a primeira tatuagem que ela está fazendo. Você vai saber tudo o que aconteceu junto com a Ana Paula e o Jonathan Kennedy, que esteve lá fazendo aquela festa, fazendo aquela bagunça para todos vocês. Veja só. Oi, galera. Hoje estamos aqui no espaço de tatu da Brida Tatu. Vamos aqui, ó. Vamos acompanhar agora ela fazendo uma tatuagem, que é muita dor. Você vai fazer uma tatuagem de quê? Qual desenho hoje? Eu escolhi uns pássaros. Quatro pássaros. Quatro pássaros. Está preparada? Tô. Tá preparada ou tá com medinho? Dá um medinho. A primeira tatuagem, né? Todo mundo botando medo. Mas... vamos lá, né? Não tem mais como correr. Agora você tá presa, não tem como correr mais. Não, ficar aqui, suportar a dor. Tati, hoje qual desenho você tá fazendo aí? É um desenho mais trabalhoso, mais simples? Como que é? Hoje ele escolheu uns pássaros, né? Que representa renovação, uma nova fase. Ela tá aqui prontinho. A cliente contribuiu, não chorou muito. E tá aqui a arte prontinha já. Ah, sim. E você prefere fazer tatuagem pequena ou maior? Eu prefiro pequenininha, gosto mais de trabalhar com mulher. E essa tatuagem aí de pássaro, né, que representa liberdade, você disse? É uma nova fase. Representa uma nova fase na vida dela. Sim. Então, eu tô querendo chamar uma pessoa aqui para fazer uma tatuagem. Eu vou chamar ele aqui, ó, Marquinhos, vem aqui. O Jonathan tá aqui, gente, ó, sentadinho, morrendo de medo, mas ele quer fazer uma tatuagem. Você quer fazer uma tatuagem onde, Jonathan? Nas costas, a primeira eu vou fazer nas costas. Ah, peraí, não foi isso que você me falou ontem no telefone. Não, ainda bem que o menino saiu. A primeira eu vou fazer nas costas, que é a música do Legião Urbana, Faroeste Caboclo, todinha, até o Sofás e tal. Peraí, então canta um pouquinho da música aí que você quer fazer a tatuagem. Não tinha medo, tal João do Santo Cristo, era o que todos diziam quando ele se perdeu. Isso é só um pedaço, bota a música toda. E a segunda, né? A segunda lugar, você também tem uma no lugar especial, né, Paula? Não. Eu vou colocar, a segunda que eu vou colocar é um substantivo, é paralelepípedo. Uma segunda? Uma segunda, Marquinhos, pelo amor de Deus. Uma segunda, você quer fazer o quê? Eu desenho o quê nesse segundo lugar? Quem que pode ver onde você quer fazer? Não. A sua esposa? É, tá ligado, né? Aí eu vou colocar, assim, porque tem que complementar todo o... Vou falar, você é sem graça também. Ó, gente, ele tá com vergonha. Invasão, olha só, pela primeira vez na vida eu consigo deixar o Jonathan... com vergonha! Ah, isso foi bom demais. Vamos cá, Jonathan. Vem aqui, Jonathan. Vamos mostrar, ó, a tatu aqui hoje, a Tati. Gente, ela foi forte, viu? A Daniele foi muito forte fazer essa tatuagem. Olha aí, quatro pássaros lindos. Daniele, depois dessa dor da tatuagem, qual foi a pior dor que você já sentiu na sua vida? Tá difícil. Bem difícil. Ó, não lembro. Não me recordo. Faz muito tempo, né? Muito tempo. Se existiu, né? Sim, também. Agora, por que colocar uma tatuagem? Você não tem medo de ser discriminada? A galera fala, você tem tatuagem, tal, isso, aquilo? Ah, eu acho que não. Eu acho que, assim, hoje em dia é mais comum as pessoas terem tatuagem do que antigamente. Só que eu acho que, assim, umas coisas que você coloca que tem a ver com você, que é uma coisa que você quer muito e não está prejudicando ninguém, então não tem nada a ver. Você colocou quatro pássaros, não foi? Sim. Por que você não colocou o símbolo do Flamengo, um urubuzão lá nas costas? Ah, porque eu sou corintiana. Então, botar um gaviãozão aqui, louco. Não, mas não, é quatro pássaros que significa liberdade, pra mim, livre pra voar, uma coisa que tem muito a ver comigo. Um animal que você acharia, assim, se eu fosse colocar, que você acharia que cairia muito bem em mim? Você não é São Paulino, né? Não. Entendi. Quer descontar o da dor, né? É. Você pediu a sua mãe? Você é casada? Como foi? Não, eu sou solteira. Não, também... Você é dona do seu nariz, que mas sua vida é você. Sou livre, eu que tomo minhas atitudes, minhas decisões. Por isso que eu vim fazer. Então, tem alguém lá querendo colocar, tá com medo de ser discriminado, tem medo disso e tem muita dor? Até que não, porque é pequenininha, se fosse maior... Então, não tem. Você pode colocar em locais que ninguém precisa ver.
E assim, as pessoas vai de cada um, vai da vontade de cada um. Tá bom, eu vou colocar uma por causa de você. Tudo bem. Colocou no meu músculo aqui. Todo sexy. Agora, você fica aí ainda, porque eu vou falar. Eu vou bater um papo com ela, tá, Ana Paula? Você fica aí do lado que a gente vai falar com ela. Eu vou passar aqui. Por quê? Nós sabemos que tatuagem. Antigamente era muito discriminada a tatuagem. Sim. Nós sabemos disso, não é? Uhum. E também sabemos que tatuagem tem que ter muitos cuidados. Não é só chegar aqui e pintar o corpo de alguma pessoa. Uhum, com certeza. Porque aqui você tem algumas. Quantas tatuagens você tem pelo corpo? Ai, umas 20, eu acho. Sério? 20ão? Acho por aí. E representam o que cada tatuagem? Uma nova fase. Tatuagem é igual cicatriz, né? Representa uma nova fase, um momento. Na realidade, a tatuagem é a escritura da alma, é o que você é. Sério? Uhum. Mas eu gostei muito desse tema tatuagem, Ana Paula. Ana Paula tem quantas, Ana Paula? Vem pra cá. Eu tenho você uma tem tatuagem. Onde é? É na isso, barriga. Isso, lá no caminho da felicidade. Isso aí. Ana Paula, 20. Por que você colocou a primeira? Ai, na época foi símbolo de rebeldia. Ah, você tinha então quantos anos? Uns 15, 16? 12 anos daquele. Veja, se. Não estou chamando de assim, velha, mas estou dizendo, se algum tempo já era com quando colocava com 18, imagina com 12 anos. Eu acho que você foi muito discriminada, deve ter apanhado o pai da mãe. Não apanhei, não. Não? Não, meu sério? Pai era tatuador. Ah, então foi ele. Eita, foi pai. De família. Tal pai e tal filha, velho. É assim mesmo. Agora eu quero que você fale uma coisa para mim, uma coisa muito séria, que é quando você coloca tatuagem, quais os cuidados que tem que ter, porque muita gente pensa assim, que é largado colocar uma tatuagem, não tem cuidado, faz de qualquer jeito, não tem responsabilidade de quem faz e tanto de quem está recebendo. Quais cuidados tem que ter, o que é que você utiliza para sair uma tatuagem boa? A primeira coisa é a higiene do estúdio, né? Segunda coisa, pigmento de boa qualidade. Aí depois o material tem que ser totalmente descartável. A única coisa que a gente reutiliza aqui é a bobina, né? Isso aqui tudo é jogado fora. Isso aqui é tudo lançado fora, a única coisa que é reutilizável é isso daqui. Aí, pós-tatuagem, é usar a pomada, né? Que é o Bepantol, e usar o plástico, que é bom. Por que é bom usar esse plástico? Ele, na realidade, ele não deixa que a tatuagem fique ressecada. Então, não tem o risco de sair o pigmento antes do momento, né? E, no mais, é escolher um bom profissional. Não comer coisa remosa, tomar banho de piscina, né? Igual no caso dela aqui, que é um lugar propício à infecção por conta do cabelo, né? Então, manter sempre limpo, sempre organizadinho, sempre com o cabelinho preso durante 15 dias. Depois disso, é só ser feliz. Então, tem que ter esse cuidado aí durante certo tempo. Esse cuidado. 15 dias, no mínimo, é o tempo da pele se restabelecer. Agora, você falou uma coisa que eu achei muito interessante. Você falou da pigmentação da pele para colocar uma tatuagem. É, uma pessoa negra, por exemplo, ela pode colocar uma tatuagem também? Pode. Lógico que pode. Tranquilamente. Mas ajuda? Não tem... Mas quais são as cores mais utilizadas? Ou só utiliza só um tipo de cor? Como não, é? Não. Hoje em dia, qualquer cor. Até a que eu não tenho aqui, eu fabrico ela na hora com mistura de cores. Ah, então qualquer um pode fazer mesmo? Qualquer um. Aí, então, agora você falou a respeito da pigmentação da pele. Eu sou morena. Ah. Então, eu tenho que usar os tons mais quentes em mim. Nela, eu posso usar tom frio, porque ela é clara. Eu posso usar cor de rosa, eu posso usar azul, posso usar branco. Em mim, eu já tenho que usar mais vermelho, marrom, preto. São tons que pegam, né? Em pessoas que têm mais produção de melanina, que sou eu. Agora, eu lembrei que um primo meu, ele era um pouco mais marrom do que eu. Aí, ele fazia tatuagem, eu falei assim, você está fazendo de caneta, porque ficava verde. Por que fica verde a tatuagem? Aí é o pigmento. É o pigmento? É a base do pigmento. Depois de algum tempo, não tem nada? É a base do pigmento. Se o pigmento for ruim, ele fica verde. Ou pigmento azul. Pigmento da pele. Então, você está dizendo que meu primo não vale um conto. Pigmento, a tinta que o profissional usa. Ah, entendi. Entendeu? Igual hoje em dia a gente trabalha com Electric Nink, Miami Nink, que são tintas que são importadas, entendeu? E são antialérgicas. É um pigmento mais caro, mas é uma coisa que atende melhor. Você pode ver que aqui ficou negro, ó. Depois de descascar, vai ficar perfeito. Então, acho que porque meu primo era pobre, acho que ele fazia com tinta guache. Aí ficou... Você faz tatuagem só aqui na sua casa ou tem um lugar específico onde você... Hoje em dia, eu... Hoje foi até meu primeiro dia na Geise Rodrigues, em frente... Academia pode fazer Fênix. Propaganda, não tem problema. É. Em frente à Academia Fênix. Então, lá eu estou atendendo duas vezes por semana, dia de terça e quinta. E como é a saída de tatuagem? Eu achei muito bacana esse assunto tatuagem. É por temporada ou não? O movimento é normal o ano todo? Não, o ano todo. Sério? Muita gente procura? Uhum. Mais homens ou mais mulheres?
Ultimamente mais mulheres. Mas a mulher tá ficando... Né? Tá muito louca as mulheres, hein? A mulherada é mais corajosa. A mulherada dá trabalho. Por isso que ela não gosta de tatuar. Não, se fosse um homem sentindo essa dor aqui, falava assim, ai, que cacete de agulha. Nada. Ele chega no estúdio assim, oi, aí depois ele fala, ai! Ele fica meio assim, porque é você que tá fazendo. Aí é pior. Se fosse um homem, o mais falasse, ô, meu brother, vê aí, tá vendo um pouquinho? É. Você não, aí a pessoa coloca a tatu lá. E depois, tem que ter alguma revisão na tatuagem ou não? Tem que... Depende. É? Depende do cuidado do paciente, no caso. Depende mais dela. Cuidar da tatuagem, isso, então. Isso. Depende mais dela do que de mim. Agora, uma coisa que eu não entendo. Ela fez o certo. Ela colocou aqui a tatuagem, algumas aves, todo mundo vai ver, bonita. A pessoa coloca a tatuagem, por exemplo, Ana Paula, ela esconde embaixo da calcinha. Não é, é uma parte na barriga, não na é. Na barriga. É porque a Ana Paula usou a tatuagem só para um momento clean. Mas aí não poderia ser, porque você coloca a tatuagem, você desenha algo no seu corpo, acho que deveria mostrar para a população brasileira, né? Não, fala com ele, é momento de mim para mim. É? Eu e eu. Entendi. Porque, por exemplo, aqui, você colocou, ela colocou, você acha que as pessoas colocam tatuagem mais por quê? Você disse que é a presença da alma, mas a alma é para ser mostrada, eu creio eu também. E por que esconder uma tatu? O que é que você acha sobre isso? Já que você faz um bocado também. É da personalidade da pessoa. É que tatuagem é a coisa mais pessoal do mundo. Sério? Tem mas pessoas é sério? Que usam coisas para se mostrar, tem outras que usam coisas para se esconder. Entendeu? Não, porque é interessante. Eu esqueci o nome dela de novo. Daniele. Daniele, é sério agora, Daniele. Porque você fez aqui, você quer que alguém veja sua tatu? É, eu acho o local bacana para fazer. Eu achei bonito, onde eu já vi outras tatuagens nesse local. Por isso eu quis fazer aí. Você aproveita assim, quando tiver no momento clean, como ela fala, é dar uns beijinhos e tal. É bem propício, hein? É. Qual dica que você dá para quem quer fazer tatuagem? Eu vou dar um comercial para você de graça. Você vai dizer onde você faz, como fazer para contratar você, porque eu percebi que ela é totalmente excelente e profissional demais. O dedinho aqui do Jonathan recomenda demais. Fala aí. Ah, então procure aqui o Brida Tatu. Estamos aqui, pronto para atender. Local? Final da Virgínia Zumbuja, em frente à Fênix, no espaço Geise. No número de telefone, claro, que alguém queira marcar. 99714384. E eu vou fazer uma também, velho. Não, eu vou fazer uma. Tem que fazer. Diga uma assim que ficaria legal, porque eu quero mostrar pra galera assim. Quero dizer, tem uma tatu muito louca aqui. Diga uma massa pra colocar. Vamos tatuar nele em invasão. Mas vai que eu vá demitir depois dessa entrevista aí. Eu vou ficar com a marca ali. Aí você coloca jazz invasão. Oh, você briga também. Ah, já. Invasão. Não, gostei. Né? Ô, Marquinho, você quer colocar uma tatu também? Ah, hein? Não, ele tá. É, Marquinho, você coloca o nome do seu amigo aqui nas costas? Fala assim, tem dono. Ah. Oi. E você sabe que a Tati, ela é multiuso, né? Porque, ó, ela faz tatuagem. Ela já mexeu. Lá, tá? Não, ela já teve salão de beleza que mexeu com o cabelo. Inclusive, fazia o meu e fazia ótima amiga, você tem que voltar. E ela também, a gente vai ter que vir fazer uma matéria com ela. Não pega. De dança do ventre. Não. Que ela tem uma roupa perfeita não. De dança do ventre. Não. Você dança do ventre? Não, não danço mais não. Aposentei. Mas ela dançava, tem aquelas roupas perfeitas. Quer falar? Não. Você falou, você ficou ali. Não, ela além de fazer tatuagem, faz também maquiagem definitiva. É, sobrancelha. Mas por que você não é rico ainda? Eu falei assim, mas é brincadeira. Porque não, eu não, que eu sou meio desapegado. Ah, viu? Desapego, entendeu? OLX, tá? OLX, desapegue já. Eu paro por aqui a participação, porque eu achei sensacional. Vou deixar para Ana Paula, você finaliza com suas amigas aí, porque eu só sou um... Eu sou só um coadjuvante aqui. Então, ó, gente, programa Invasão hoje, finalizando aqui na Brida Tatu, a tatuagem com a Daniele, né, Dani? Você vai sair daqui super satisfeita com sua linda tatuagem. Satisfeitíssima. E você vai voltar aqui para escrever um nome. Isso, uma palavra. É, uma palavra. Isso, futuramente vou esperar um pouquinho essa cicatrizar. Esperar passar a dor? É, não lembrar tanto da dor, aí eu volto. Entendi. Dani, muito obrigado, viu? Sua tatuagem ficou linda. Agora, Tati, ó, você também fica super feliz quando alguém chega aqui e vem fazer a tatuagem. Super
alegre, né? E quando chora, você fala o quê pra dar apoio? Dó de psicóloga, né? Fala, no final dá tudo certo. Eu vou, ela fica super feliz também quando vem pagar a vista, né? É. Nossa, aí sim! Aí daí é alegria do tatado. Gente, tchau! É reportagem super bacana para você que está pensando em fazer a sua tatuagem, ainda mais se for a primeira. É, a gente tem que pensar bastante porque é bastante dolorido e é uma coisa que fica para sempre. Eu vou fazer uma rápida pausa. Daqui a pouquinho eu volto trazendo mais descontração aqui na sua TV Santa Catarina. Será que a viola casa bem com o cavaquinho? Será que sertanejo combina com pagodinho? Por bem, galera de Pontes Lacerda em toda a região, já estou de volta por aqui na apresentação do seu programa Invasão. Vem junto comigo curtir, muita alegria. Olha só, gente, daqui a pouquinho nós teremos o clipe desse final de semana, que é uma música Super 10 do Vitor e Léo, que você vai conferir daqui a pouquinho, tá bom? Só que agora nós vamos falar de um assunto bastante importante, o Dia da Língua Portuguesa. Isso mesmo, o nosso grande amigo Jonathan Kennedy esteve conversando com um professor que explica sobre essa data muito importante. Você vai ver mais detalhes agora. 5 de novembro é o Dia da Língua Portuguesa. Aqui no Brasil. Sim, no Brasil por quê? Porque outros países também falam a língua portuguesa. Por isso que em 2008 foi feito um acordo ortográfico para que todos os países escrevessem e falassem a língua portuguesa de uma só forma. E a gente veio às ruas aqui de Pontes Lacerda e também a gente procurou um professor de língua portuguesa para falar quais os erros e vícios de linguagem e também saber se é muito difícil falar a língua portuguesa. Quais os maiores desafios? Quais os maiores problemas? Em qual estado, em qual região se fala melhor a língua portuguesa? E se é certo a gente falar, a gente foi ou a gente fomos procurar um professor de língua portuguesa? Você vai ver agora nessa matéria que comemora o 5 de novembro de 2013, que é o Dia Nacional da Língua Portuguesa no Brasil. Tire suas dúvidas agora. Professor, língua portuguesa. É uma língua muito difícil de ser falada? Com certeza, é uma língua muito difícil de ser falada. Primeiro porque nós estamos num país como o Brasil, que é um país muito amplo. Então nós falamos a mesma língua, que é o português, mas falamos diferente. Por causa das regiões que existem no Brasil e cada região veio, né, de imigrantes diferentes. A região foi formada a partir de pessoas que falavam o português de modo diferente. E isso faz com que realmente a língua portuguesa se torne uma língua difícil de ser falada. Existe, por outro lado, uma regra, uma convenção estadual, né, que vai fazer com que esse português, na escrita, ele tenha uma unidade. O que é muito difícil para as pessoas compreenderem que existe uma diferença muito grande entre a escrita e a fala. Daí compreende-se a maior dificuldade na língua portuguesa, que é esse distanciamento que há entre o português falado e o português escrito. Professor, o senhor falou de regiões aí que falam a língua portuguesa, são vários estilos de português que são falados. Existe alguma região que fala melhor a língua portuguesa? Nós não compreendemos dessa forma. Enquanto professor de língua portuguesa, nós vamos compreender que existe a variante padrão e também existem variantes não padrão. Agora, dizer quem é que fala o português melhor fica difícil, porque nós temos que compreender primeiro que escrever a língua portuguesa nós temos que seguir uma regra. E pela convenção, escrever de modo correto, a gente estaria de acordo com uma ortografia correta da língua portuguesa, que vai passar pelo processo de gramatização, por uma escrita que deve estar adequada à norma padrão. Então, dentro desse português escrito, nós podemos até caracterizar que existe um português correto, né, que seria a escrita de acordo com o padrão. Agora, na fala, fica complicado a gente afirmar quem fala o português melhor. Mas nós, pelo que o Estado coloca, aqueles que se adaptam mais à norma escrita, que se aproximam mais da escrita no seu modo de falar, o Estado e as pessoas acabam compreendendo que este fala o português mais correto. Mas precisa compreender algumas outras questões que linguisticamente estamos estudando e, dependendo das regiões, nós vamos compreender como variantes regionais, variações da língua portuguesa, variantes padrão, variantes não padrão. E é por aí que a gente compreende esse processo da língua portuguesa. Professor, a língua portuguesa, antes desse acordo ortográfico, já era um pouco difícil. E depois desse acordo, será que ficou mais ainda complicado entender, falar e escrever a língua portuguesa? Com certeza. Para alguns,
Fica muito mais difícil porque nós tínhamos uma regra até 2008, 2009, e houve esse novo acordo ortográfico. Muitos acentos caíram, deixaram de existir. O trema, né, daquele famoso gue, gui, que, qui, caíram da língua portuguesa, e as pessoas ainda tendem a, na hora da escrita, a aparecer esses sinais que já não existem mais, como o hífen. Então isso torna um pouco mais difícil, né, para as pessoas assimilarem esse português na escrita. Na fala não mudou nada, nós sabemos que esses acentos e essas regras elas vão ser recorrentes na escrita da língua portuguesa, mas com certeza torna um pouco mais difícil, porque todo aquele processo de escolarização que aprendemos até 2009 vai ter que ser reformulado, uma vez que também os livros didáticos foram reformulados, todos os livros que estão em circulação na atualidade tiveram que ser reformulados pela nova ortografia da língua portuguesa. Isso com certeza gera dificuldades, gera gastos e gera também incompreensões por parte das pessoas que acabam fazendo confusões na escrita da língua portuguesa. Agora vamos para o que as pessoas têm muitas dúvidas. Professor, erro ou vício de linguagem, aquelas palavras que são faladas por algumas pessoas, como por exemplo, menas, meia cansada, e entre outras, de menor e beneficente, e entre outras, professor. Erro ou vício de linguagem e quais são as outras que são bastante utilizadas? Ok, vamos primeiro pensar, né? Você coloca erro ou vício de linguagem. As duas formas, elas acabam sendo um pouco consideradas pela linguística como um certo preconceito linguístico. Mas nós precisamos compreender que na língua portuguesa, como em outras línguas, existe a chamada concordância. E essa concordância aí é de sujeito e com, né, com os substantivos, sujeito com o verbo, sujeito com os pronomes, eles precisam ser respeitados dentro dessa regra consistente da língua portuguesa. Lógico que existe as pessoas acabam fazendo uma certa confusão, justamente porque a palavra menas, né, como você me apresenta, é uma palavra que dentro da língua portuguesa ela não existe, não existe menas, mas existe menos, tá? Meio. As pessoas confundem muito. Por exemplo, na frase, a porta está meia aberta ou meio aberta? As duas formas podem ser usadas. Depende de como a gente está compreendendo essa questão da porta. Porque se a porta estiver meio aberta, significa que nós vamos utilizar a palavra meio. Agora, se nós temos uma porta dividida ao meio e a parte de cima está aberta, a porta estava meia aberta. Então existem aí alguns contextos e, dependendo da frase, a gente precisa observar para, na hora da escrita, não cometer esses deslizes em relação à ortografia da língua. Isso muito importante, o que o senhor acabou de falar agora, e outra dúvida muito pertinente da população, também da sociedade, também de quem entende muito. É o famoso nós e a gente. Nós foi, nós está e a gente fomos e a gente estamos. Como é que a diferença aí, qual o problema? Mais uma vez, erro ou vício? Primeiro. O pronome a gente, que aparece na atualidade da língua portuguesa falada, e em muitos casos, algumas escritas em revistas ou até em textos jornalísticos, ele acaba aparecendo, é um pronome que ele vem substituindo, né? Na atualidade, na fala, no costume das pessoas, o nós e o pronome eu, que ainda faz parte da conjugação verbal. Esse agente, as pessoas acabam fazendo essa confusão, a gente vai ou a gente vamos? Justamente porque, se nós formos observar, quando falamos agente, nós estamos falando de um número maior de pessoas. E às vezes a concordância, a falta de concordância aí, e o deslize em relação à concordância, as pessoas acabam levando para o plural, o a gente vamos, e esquecem-se de que o agente ele acaba se tornando um pronome no singular. E seria o correto, a gente vai ou a gente foi. E o nós também, às vezes, as pessoas acabam não fazendo essa concordância e dizendo, nós vai, nós vamos. Mas isso também depende muito do nosso processo de escolarização no Brasil e a educação que precisa melhorar bastante para que as pessoas tenham mais proximidade e diminua um pouco esse distanciamento entre o português falado e o português escrito.
Professor, tem uma pergunta aqui que eu trouxe para o senhor, de uma telespectadora, a Dani, ela pergunta bem assim, esse mim sendo utilizado antes de infinitivo de verbo, é certo ou errado? Bom, primeiro, esse pronome aí, que é um pronome oblíquo, mim, nós precisamos compreender que nós podemos utilizá-lo, mas o pronome para mim é só para receber. Você trouxe algo para mim? Eu estou recebendo. Agora, jamais na concordância e dentro da língua portuguesa eu posso dizer é para mim fazer, porque esse mim só recebe. Agora, é para eu fazer. Tá? E o infinitivo é para mim fazer, é para mim participar? Lógico que não deve acontecer justamente porque mim não é um sujeito que age, não é ele não pode recorrer em ações, né? Mas ele apenas recebe. E aí as pessoas confundem mesmo. Mas o correto é, se formos utilizar dentro da ortografia, é para eu fazer e não para mim fazer. Você trouxe para eu ou para mim? Você trouxe para mim e não para eu. Então existem algumas coisinhas aí que precisam ser colocadas nos seus devidos lugares para que não haja certas confusões e deslizes na hora de falar ou escrever. Se antes do infinitivo tiver um para mim, pode-se colocar uma vírgula e está tudo certo, professor? Não é por aí que a gente compreende, né? Então, é lógico que tanto a vírgula, as regras e o mim ou o eu, nós devemos saber utilizá-los no momento certo. Agora, a brincadeira da vírgula aí, achei muito interessante, porque a vírgula ela também acaba confundindo as pessoas. Vírgula não existe na fala, vírgula existe na escrita. E hoje, né, comemorando esse Dia Nacional da Língua Portuguesa no Brasil, nós estamos muito felizes, uma vez que já tivemos um avanço muito grande e diminuímos muito esse preconceito aí linguístico que havia entre aqueles que sabem e aqueles que supostamente não sabem, justamente porque não tiveram acesso à escolarização. E hoje nós estamos tendo, graças a Deus, uma discussão que é bastante maleável e tende a compreender muito mais esse português falado do que nós tínhamos há 10, 15 anos atrás, que era um sistema gramatical muito rígido, e hoje nós já estamos vendo que isso está sendo uma discussão que está sendo discutida no campo científico e não apenas no campo de quem sabe e quem não sabe. Professor, para terminar, quem está em casa assistindo agora, tem que ter medo ou pode ficar despreocupado em relação ao que vai falar a partir de agora com a língua portuguesa? Pode ficar despreocupado, pode falar à vontade. Só tenhamos, né, a consciência de que existem contextos de fala diferenciados. Se estamos numa entrevista de emprego, é muito mais tranquilo para nós utilizarmos o mais próximo possível da norma culta, da norma padrão, porque isso também vai influenciar se você vai ser aceito ou não naquele emprego. Agora, no dia a dia, no meio dos colegas contando piadas, as pessoas podem ficar despreocupadas, que ninguém vai aí ficar discriminando quem fala para mim ou para eu, ou para quem fala a gente vai ou a gente vamos. E isso é uma coisa que é papel da escola e papel do Estado. E lógico que nós estamos aqui para tirar dúvidas, para tentar nos aproximar um pouco mais e diminuir um pouco essa diferença entre fala e escrita. E as dúvidas que aparecem, nós também temos que estudar muitas vezes para entender. Mas preocupados, jamais. Nós precisamos estar atentos ao conhecimento e àquilo que a língua portuguesa nos proporciona, que é a comunicação. Professor, para mim, vírgula. Entrevistar o senhor foi um prazer. Muito obrigado, eu que agradeço. Estou muito feliz também em poder, né, ter essa oportunidade de falar um pouquinho daquilo que é a minha área de conhecimento, que é a língua portuguesa. Reportagem super legal do nosso grande amigo Jonathan Kennedy. Olha, essa reportagem serve para poder orientar cada vez mais a população de Pontes de Lacerda, toda a região, aos alunos para entenderem mais a respeito da língua portuguesa, porque nós podemos notar algumas deficiências, principalmente nas redações de diversos concursos públicos, hein, gente? Mas tá bom então, olha só, quero falar agora de uma data super especial, o Dia do Radialista. Eu quero aproveitar e mandar aquele forte abraço a todos os companheiros de trabalho, que eu, além de apresentador aqui no programa Invasão, também sou radialista, e abraçar todos os amigos. E você vai saber mais sobre essa data super bacana na reportagem Super 10 da nossa grande amiga Márcia Pasti. Confira só. A Lei número 11.327, de 24 de julho de 2006, assinada pelo então presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, instituiu dia 7 de novembro, Dia do Radialista, data de nascimento do compositor, músico e radialista Ari Barroso.
De lá para cá, as emissoras foram se evoluindo e profissionais na área foram surgindo. Profissionais que transformaram um sonho em realidade, o de ser um radialista. É o caso da radialista Carla Penha, da Rádio Cidade FM. Quando a gente começa, a gente tem muito gás, né? Muita energia, muita vontade. E era bom, mas era muito trabalhoso também, porque era a época da fita, né? E do disco. Mas hoje é diferente, o sistema automatizado, bem melhor. A gente tem saudade até do começo. Carla, conta um pouquinho como você começou em rádio. Foi através de decepção, Márcia. Eu era comerciante, né? Vivia à frente de um supermercado, mas eu sentia que faltava algo na minha vida, algo para ser feliz de verdade. Embora não é na profissão que a gente encontra essa felicidade, mas eu pensava que era algo que faltava para mim desenvolver, né? E aí eu tive uma decepção muito grande nos negócios familiares e... Por questão, assim, da minha família mesmo, eu sofri um acidente, né? E nesse acidente eu resolvi que eu tinha que fazer o que eu queria e não o que as outras pessoas queriam. E nesse acidente eu fui parar em um hospital. E lá no hospital eu decidi que eu tinha que fazer o que eu amava na vida, que era trabalhar com rádio. Quando eu saí do hospital, que eu consegui me restaurar a minha saúde, me restabilizar, eu procurei a rádio e fui em prol, assim, em busca do que eu realmente queria. Nessa data em que se comemora o Dia do Radialista, o que essa data representa para você hoje? Representa muito para mim essa data. Eu quero agradecer a você por lembrar. A Márcia sempre lembra das datas importantes, né? Mesmo quando ela estava em outra cidade. Sempre buscou estar mostrando o lado bom das profissões. Obrigada, Márcia, por isso. E agradeço aos ouvintes pelo carinho também, que essa data é importante para mim, mas também para eles. Em Pontes e Lacerda, há 3 emissoras de rádio, 2 FMs e 1 AM, e muitos profissionais na área. Os radioamadores foram os primeiros radialistas do Brasil. Por já possuírem intimidade com o microfone, foram os primeiros contratados da primeira emissora de rádio fundada no país, a Rádio Sociedade do Rio de Janeiro, em 20 de abril de 1923. Aqui em Pontes e Lacerda, um dos ícones do rádio é o nosso amigo Nereu Almeida. Ele tem 23 anos de rádio e 23 anos na mesma emissora, a Rádio Jornal de Pontes e Lacerda. Nereu, primeiro, parabéns. E o que representa para você essa data? Muitas conquistas, muita evolução de 23 anos para cá. Bom, eu comecei o programa hoje aqui na rádio falando do sonho de um garoto lá no interior do estado de São Paulo. Ao ouvir os programas de rádio, eu se encantava com a emissora. E aí um dia a minha mãe me levou, para eu gostar, minha mãe me levou numa emissora de rádio, lá na cidade de Presidente Prudente. E eu vou falar a verdade para você, eu fiquei meio decepcionado. Porque a ideia que a gente tem quando a gente não conhece uma emissora do outro lado, é que vai chegar, tem um monte de luzes, um monte de equipamento, um monte de gente trabalhando, cantores, né? E quando chega, tem lá 2 no máximo e um equipamento rodando, né? Mas aquele sonho de garoto, ele não morreu com aquela decepção daquela imagem. E aquele sonho, ele foi crescendo, depois aqui no estado de Mato Grosso. Aí a rádio inaugurou em 1989, final de 89. 6 meses depois, visitando aqui a emissora. E antes eu já falava, um dia eu vou trabalhar na rádio, um dia eu vou trabalhar na rádio. E visitando a emissora, eu fui convidado pelo então diretor, senhor Jota Gonçalves, para que eu pudesse atuar na parte da redação. Pois na época eu tinha um curso de datilografia, né? E eu era datilógrafo e ele estava precisando de alguém. Já que eu tinha um trabalho, e aqui era um trabalho voluntário, inclusive, um trabalho para aprender, e aqui eu vim. E essa história começou em 1990. O que essa data representa para mim? Metade da minha vida. Essa data representa metade da minha vida, representa sonhos. Muitas vezes a gente tem decepções também, tá? Tem decepções. Mas assim, as alegrias são muito maiores, porque você poder passar alegria para as pessoas que estão do outro lado, levar a informação, muitas vezes a notícia é triste, mas levar a autoestima, né? E quando a gente tem um encontro com essa pessoa e ela fala, não, todo dia você está na minha casa, você é da minha família, você parece que é o meu parente, você não está vendo, mas eu estou te enxergando todos os dias. Então, isso daí que vem ser o grande trunfo, a grande glória de tudo isso. Então, essa data é muito importante, com certeza. O rádio é mágico, quer dizer, as pessoas idealizam os radialistas, as pessoas passam a não viver sem um rádio ligado.
Inclusive, tem pessoas que, desde as 5 da manhã, meu radinho está ligado, vou desligar só à noite. Quando chegam em outro lugar, vão para outra casa, ou passear, alguma coisa nesse sentido, não estão em casa, sente a falta do rádio. Né? E sente a falta do radialista do horário. De repente, o radialista não pôde cumprir o horário naquele dia, alguém veio e substituiu. Pode ter certeza, né? Não importa quem. Alguém vai dizer, falou, senti a sua falta, né? E essa questão de nós somos assim realmente os parceiros, os amigos, de pessoas inclusive ligar aqui na emissora e solicitar o nosso ombro para chorar, para tirar uma dúvida, né? Nós já tivemos a oportunidade de realizar casamentos. Eu sou padrinho de casamento, tá? De um casal que se conheceu através do nosso programa. Né? Através do programa nós tivemos a oportunidade de encontrar pessoas, parentes, fazer um encontro de pessoas, né? Então são tantas coisas, receitas, quantas pessoas falam assim, olha, uma das receitinhas que o pessoal mais gosta lá em casa, eu copiei ouvindo a Rádio Jornal. Então isso é muito importante para a gente. E a Rádio Jornal é a verdadeira escola, né, de profissionais da área aqui em Pontes de Lacerda. Eu vou falar com os meus ouvintes agora. Tá legal, tá na Jornal, agora são 8 horas 45 minutos, 8h45, o som gostoso do Daniel. E antes nós tivemos a Cidade Negra, a Estrada. Quero agradecer mais uma vez a todos vocês, muito obrigado pela sintonia, cada amigo, cada ouvinte. Vai um beijão super especial para você que está acompanhando o programa. E neste momento também agradecendo todas as pessoas que estão acompanhando também, estão podendo assistir através aí também da Rede TV, a programação especial pelo Dia do Radialista. Muito obrigado. Obrigado à direção, obrigado à emissora, obrigado à equipe de repórteres e, mais uma vez, eu agradeço os nossos amigos ouvintes. Um abraço bem tamanheiro. Você de casa, um beijão especial. Na manhã, Jornal, 8h45. Bom dia. Olha só, pessoal, de volta por aqui. Mais uma vez, deixar um forte abraço. Você viu aí na reportagem, apareceu as imagens da nossa grande amiga Carla Penha, também do Nereu Almeida, são grandes comunicadores aqui do Pontes de Lacerda. Eu quero aproveitar e estender aquele abraço. Nossa grande amiga Regiane, o Ed Gomes, a Josiane, nosso grande amigo Ricardo, o Ivanildo, que também é uma equipe muito bacana de locutores aqui de Pontes de Lacerda, que leva sempre alegria através do rádio. Parabéns a todos os radialistas aqui de Pontes de Lacerda por essa data super especial. Olha, eu vou fazer uma pausa, daqui a pouquinho eu volto para poder apresentar o clipe desse final de semana. É um tempinho só, não saia daí. Beleza, galera, já estou de volta por aqui. Agradecer sempre o carinho da sua audiência, a todos os finais de semana, acompanhando aqui o seu programa Invasão. Manda aquele forte abraço, pessoal, lá da Central Modas. Lembrando que seu amigo Janqueira está vestindo o Central Modas para você que está afim de andar na moda de verdade, comprar produtos de qualidade, para você que está afim de desfilar pelas ruas da cidade com os melhores modelitos. Dê uma passadinha lá na Central Modas, fica ali na Avenida Marechal Rondon, próximo ao Favorito. Dê uma passadinha lá para você conferir, é preços baixos e produtos de qualidade para você estar economizando, tá bom? Como eu havia dito, você vai ver agora o clipe desse final de semana, música muito bonita, nova música de trabalho do Vitor e Léo, Na Linha do Tempo, que está na boca do povo e sempre tocando nas maiores rádios de todo o Brasil. Você vai conferir agora o vídeo dessa música super bacana com exclusividade do seu programa Invasão. Veja só.
deixamos o agora pra depois. Quando te vejo eu me sinto tão completo por onde eu vou. E nesses traços vou tentando descrever, que mil palavras é tão pouco pra dizer. Que o sentimento muda tudo, muda o mundo, isso é o amor. Escreveu com letras douradas você e eu. Há quanto tempo eu esperava encontrar alguém assim, que se encaixasse bem nos planos que um dia fiz pra mim, você e eu. Vou dizer que nessas frases tem um pouco de nós dois, que não deixamos o agora pra depois. Quando te vejo eu me sinto tão completo por onde eu vou. E nesses traços vou tentando descrever, que mil palavras é tão pouco pra dizer. Que o sentimento muda tudo, muda o mundo, isso é um amor. Que nessas frases tem um pouco de nós dois, que não deixamos o agora pra depois. Quando te vejo eu me sinto tão completo por onde eu vou. E nesses traços vou tentando descrever, que mil palavras é tão pouco pra dizer. Que o sentimento muda tudo, muda o mundo, isso é o amor. Isso é o amor. Isso é o amor. Amor. Tá aí, música muito bonita de Vitor e Léo, Na Linha do Tempo. Esses rapazes que fizeram um show super bacana aqui em Pontes de Lacerda. E você relembrando através desse clipe super legal que você acompanhou aqui no seu programa Invasão. Olha só, gente. E por aqui vou ficando, deixando um forte abraço a todos vocês. Lembrando mais uma vez, atenção mulherada, para você que está a fim de participar do nosso bloco de transformação. Está para acontecer já o sorteio, hein? Então dá tempo de você ligar 3266-2312. Você vai deixar seu nome e seu telefone para você participar do bloco de transformação, tá bom? E para você que está a fim de acompanhar o programa Invasão na internet, você pode estar acessando o site www.aquitafacilnews.com.br, que lá você vai acompanhar toda a programação do seu Invasão aqui no seu canal 2, tá bom? Forte abraço, até o próximo final de semana, trazendo mais muita alegria aqui para você. Tchau, tchau! Quando te vejo, desejo um beijo gostoso, um abraço, chamego e o que puder me dar. Olhar que me prende, que me surpreende, a gente se entende e não quer mais largar. Na cama, banheiro, no quarto, chuveiro, me entrego inteiro, não quero nem saber. Você tá ligada que eu tenho pegado e a minha parada é fazer acontecer. Eu gosto demais da vida.